Ah, desde que não me estejas aqui para ir a roquetear coisas, tudo bem. Desde-me roqueteando esta porcaria. Eu vou fazer uma coisa aqui. Pode já parar de fazer essas porcariazinhas. Não, sou eu que estou a construir isto. Ah. Não, porque eu vou começar o jogo. Não Isto de certeza começa. que não foste tu. O quê? A fazer aqui os boxezinhos. Sou eu. Também és tu aqui. Fechiça. Agora estás em todo Isto. lado. Não sabes o que eu vou fazer? Sabes o que eu vou fazer Não quando vais acabar? apagar nada assim. Vais apagar o quê? Diz-me. Estás aonde? Mano, eu não consigo te ver. Ah, depois logo vais ver. Se não tiveres a ver, não sabes, né? Se não tiver finalizado, também não sabes, ó. Ah, vais meter uma rampa até lá abaixo, né? Não. Então ainda não percebi. Por mim eu começo o jogo. Agora falta por vocês. Por mim, não. Ah, não posso mesmo começar o jogo, não. Por quê? Falta-me uma coisa. Meu, porcaria, para o comando está sempre a mexer. Descarregou-me esta aposta. Olha-me, isso é essa porcaria aumenta, man. Que raiva. Oh, o João foi falar de mim, olha o que o gajo já está a fazer. Não, não, o gajo já foi falar de mim. É óbvio, né? É óbvio.
mano, não se estivesse sempre a mexer. Diogo, sabe o que o teu irmão está a fazer? O João e as coisas dele, está a colocar a barreira no teu. Eu estou a fazer aqui uma coisa. E o fone? Só vejo folhas. Só quer ver que o teu irmão vai fazer. Comando sempre a mexer, se não dá para fazer nada de jeito. Pronto. Ele está a espalhar a barreira pelo mapa. Madeira? Barreira. Para que barreira? Como assim, chão invisível? Eu quero tentar fazer o chão invisível. Não é preciso meter barreira nenhuma, obrigado. Não, eu quero assim, deixa estar assim.
A ilha não é tua? Ai, é tua ilha? Não sabia. O lugar é teu, mas não tem nada que meter barreiras em lado nenhum. Onde é que vais meter barreiras? Não estou a ver aonde. Deixa ver onde é que é a barreira. Para que é que queres esta porcaria? É um coisa para a vista. O teu é que não faz um cu de sentido. Ah, chão invisível. Como assim chão invisível? Podes simplesmente tapar o chão. Não há chão invisível. Liga na seta de baixo para ver o mapa. Sei lá onde é que é. Talvez isso. Tá. Mas espera. E é bem top. Ah, o gajo já desistiu. Invisível. Népia! Olha, o gajo vai me destruir. Vai explodir o quê? Eu vou-vos deixar acabar isto. Eu já acabei. Eu ajudo nisso. Eu quero isto. É bué bom, tipo, coisas de guardar gelado. Não é bué bom, Diogo? Vais colocar no teu também. Yup. E vai ser mesmo dentro da minha casa. Estás? Rodrigo, também? Espera, então vou pegar aquela coisa. Já estou pronto. Também, pode começar. Não, não começo, que eu já estou a fazer coisas. Espera, já podes. Para mim, podes. Posso? Pode. E já vão que eu trabalho, né? Depois. Eu vou visitar os meus filhos. Então despacha-te. Acabar o jogo? Porquê? Mas não precisa fazer coisinhas. Eu o quê? Despacha-te. O que
Não. Fizeste eu. E agora? Tens que meter aqui um coisa destes. Vamos para apagar tudo. Isto. Sim, o meu irmão parece que tem um bocadinho de problemas na cabeça. Não, deixa não que eu dá. faço. Deixa que eu faço, João. Só estás a fazer mais bosta. X. Mata, o que é que o João está a fazer? O que é que ele está a fazer? Meu Deus. Está horrível. Eu só estou a ver. Pronto, tá bom assim? Espera aí. Aqui tá, aqui tu é que sabes como é que. Ups, fui para a cabeça de tomate. Já tá, João? Não, vai estar a meter o chão de galáxia. Agora. Está a meter o chão daqui? Galáxia, a barreira invisível. Eu não estou a fazer nada, eu só estou a olhar. Epá, faz lá a porcaria da tua casa, senão eu vou deixar mesmo assim e vou iniciar. Eu quero fazer o chãozinho invisível. É para meter o quê? Esta porcaria roxa? Ok, se é porcaria roxa, ok. Já meti roxo. É este? Não. Já tá. Pronto, por isso posso iniciar, certo? Pronto. Posso? Não, já foi. Tá. Agora estão nas. Não se esqueçam dos vossos nomes, é isso. Vocês é que escolhem, né? Nome é temporal, Estou em férias de verão, agora estou na hora de conseguir. Lá vou conhecer os meus filhos. Tem muita facilidade. Não sei o nome dela, mas espera aí. Vamos lá conhecer eles. Uhul. Ai, vou comer um skate. Eu acho que eu já desaprendi a fazer manobras. Vou conhecer os vizinhos. A minha troca que está no outro.
fica sem carro. Ok, Diogo. Passa. Agora o que é que o João quer fazer? Meteu uma coisinha errada. Aposto que é da porcaria do show invisível. Espera aí. A sério, um canhão. O que? Estralha. Não está aqui, estou só deixa o canhão, mas eu não vou fazer nada, é só para decorar. Tá, né? Já não tô. Olha, agora tá? Não, vai sair aqui por causa de mim. Não vai dizer não porque queria colocar um spray. Daí não é. Ai, o menino, como não gosta, não se pode meter. Olha, se o João quiser fazer mais uma vez, eu saio. Então acabamos o jogo cada dia. Encontramos aonde para dar dano? Eu trabalho na loja de roupas. Eu já disse o meu, Der Burger e... Estás a falar bada baixo, meu? Quem? Eu? E agora está bom. Eu estou a Burger e posto. Eu é... loja de artefatos e... Der. Não, já disse Der. Ah, então... Deixa eu pensar. Mano, o que é que havia mais? Que eu não me estou a lembrar. Tem nomes, Jules. Jules. Baza. Quando eu lia dava o tequico, o gajo saiu logo. Vou conhecer novos vizinhos. Ei, tu! Como é que te chamas? Só se houve grilos aqui. Não sei hein? Bombardar, olha. Olha. Ok, é que eu tô com esses meus novos vizinhos. Vamos chamar aqui. Ok. Yeah. Uhum. Pode ver que ainda já fez a montagem. Ah, esqueci. Deixa, o João está sem carro. Deixa, tá? Não fez garagem, é bagulho de pena. Já sei porque ele usa a bosta da barreira, é para pular. Ah, oh, meu gajo já está a pular daquela bosta. E eu já, tu não vais pular daí, isso é batota, meu. Eu até me atrapalhei no caminho, meu, fogo. Olha aí! É para dar dano a todos. Está me dando no carro, está me dando dano. Oh, olha aqui! Meu, desisto. Oh. Eu depois levo-te para a tua casa.
Agora só falta eu. Tô bem, tô 500. E aí, João? Eu vou matar esse bosta. Parem! Para lá, Rodrigo. Não, o gajo me destruiu. Deixa estar. Eu levo-te à tua casa. Não, eu vou para o João Hotel. Parem lá. Bora. Rodrigo, entra lá, meu. Xixa, parem lá. Ele me deu dano no carro. Eu fico tão chateado. Oh, Diogo, tu ouvi? Obrigado, Penelope. Parem lá. Vocês estão a tornar uma coisa divertida para uma coisa secante. Eu? Que é que o João começou a... Oh. É que ele começou a fazer uma destricar. Meu, parem lá! Rodrigo, João, parem! Parem lá os dois, meu, já me estão a ter nojo. Mas já me destruiu o skate! Eu não jogo mais com o João, vai, tchau. X a vocês, meu! O gajo já me destruiu a porcaria do skate de novo, queres que eu faça o quê? Olha, o próximo que usar a porcaria de uma arma, sério, leva a porcaria do botkick! Fogo! Por mim? Já sei, esse bosta não paga me dar dano. Não sou eu. Quanto é que dá? Pera, temos uma, duas. Deixa-me ver quantas lojas é que são. Porque não quiseste meter. É duas lojas para cada e depois para o João é o Jules e o... Eu já estou no Jules. Ah, é o coisa... Só lhe sobra então o Noms. Noms e aquela coisa de computador. Ah, yeah. Eu estou a voar na água. Isso é normal. Ei, what the f... Olha isso. Ah, eu trabalho no Joel, espera. Estava a falar em dar den. Não usar a meter assim. Pode entrar. Boa tarde. É um café. O que é que o João está a fazer? O seu café? Dá-me dano. E você? Dá-me dano.
É quanto? Tá bom, é quanto? É 1 euro, ok. Descafeinado. Deixa-me ver se dá para dar dano de pique. Não, eu já tirei isso. Eu já sei como é que se tira isso. Oh, oh. Pronto, o João é vodkicado. Tu viste? E daí? Não dá dano! Não dá dano, caneco, não faz mal. Eu também posso. Porém. Agora é comer o café e vou vazar. Vieram a pé. Uhum. Juntei para a tua casa. Eu não ouvi que a gente confesse. Eu vou levar o carrinho de confesse até a minha casa para ouvir. Ah, caiu. Ding dong, estou a estacionar o meu carro agora. Vai, agora podes tocar. Sim. Uhum. E presumo que o teu nome seja. Ok. Entra. À vontade. Estás à vontade. Ups, dancinha errada. Queres comer? Vou preparar algo para comer. Tu estás num carrinho de shopping? Não. Poderia ter metido a disco. A Miss! Ah! Não, é bom. Não, já estava a ouvir. Tipo, agora já é bom de parar, tá? Desculpa, esqueci-me que é que eu não faço nada. Aí não podes ir, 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 não podes ir. É privado. Pertence à minha casa. Sim. Ah, fingi que eu vou mesmo para aqui agora. Podem entrar, se eu estiver cá dentro, podem. Se não tiver, não podem. Eu consigo acender a minha madeira. A minha fogueira. Nice. É um amigo, é o nosso vizinho. Olha aí a arma, tu também. Eu peguei fogo. Mais fácil. Dacinha do alô aí. Podes fazer a dança que está a acontecer. Olha aí. Não consigo usar o Deadpool.
Vai, faz o pep test, menos matar com a preguiça. Estamos a fazer uma corridinha até lá fora agora. Ai, está alguém mesmo atrás de mim. Não, oh. Oi, hahaha. Porquê voltaste a central, meu? Olha, eu não vou comer. O quê? Oh, João, isso, junta-te a nós. Ah, oh, não, não, no quê? Ficaste ali sentado, foi Mateu. Sentar na fogueira porque estar a fazer outras coisas é que é divertido. Agora estar só na fogueira. Fogo. Eu vou para casa, fui falar tchau. É pá, deixa. Podes desligar essa porcaria. Tira a tocha, tira a tocha. Tira a tocha. Tira a tocha. Eu já saí da tua casa, por isso posso fazer. Sim, sim. Se tens. Ah, isso também é privado, já. Ai! Tem laser. Eu vou fazer história, não vou. Não vou outros modos, não quero saber. Poderás! Se tu é que quiseres sair, não vou jogar. Vou ficar a fazer história. Eu vou para casa a pé agora. Está que eu me compre sem ninguém ver. Meu, não é preciso que és alerta. Pega! Vamos! Vamos que eu estou bem ocupado! Olha! Vamos! Corre, me encontro! Ai! Ainda bem que é do sítio, é do nome, não é do Outfire. Ai, fui para a água. Vai. Eu sei nadar. Vamos. Querem já fazer os desafios de 14 mil? Ai, não, já são três. Como é que não lançaram? Vai sair daí. Rodrigo. Alô? Mete aí squads ou tumulto para fazermos os challenges. Não, deixa o meu irmão também fazer connosco. Eliminar 3 oponentes, acertar pontos fracos, coletar ou consumir itens de coleta, coletar madeira e eliminações com SMG. Meu, mete aí tumulto. Uhum. Os meus são bem fáceis de fazer logo numa partida. Isso é o mais fácil do mundo. Os meus, fogo. Oh, até estou a fazer a dancinha da felicidade. Yeah! Meu, vais me deixar aqui para me preencher? De pistola, SMG e pistola. SMG, pistola e M4. Depois, substituir. Estamos à tua espera, uma João. Uma arma e usar uma tirolesa. Ah, tá, vamos mudar de aqui. Okay. Qual é a missão de substituir uma arma? Tipo, tens uma SMG
Ok. E substituis? Por isso é um triângulo. Sim, carregando um triângulo numa coisa portátil. Tem daguete. Carga! Eu... Crias tu ou crio eu? Ok, criei. Okay. Não está a entrar? Então é por que eu estou para mexer? Era o que eu tinha dito, vamos preencher. Olha, vou para a Alameda. Rápido. Se ainda se caíres agora, ainda vais com, a tempo. Vou cair naquela casa com verduras. Pistão, em fato, isso é para mim. Ok? Ok, ok, ok. Pum, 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 pum. Nom, nom. Já fiz. Vou passar de nível com mais um desafio. Amanhã tenho o Aquaman! Eu também! E tenho a Jules no estilo, no último estilo! Oh! A sério que vieste para a minha casa, meu? E depois vou fazer história com o não Aquaman! Boa! Nova pampa azul! Ah, é, boy! Vou já acertando pontos fracos. Uhul, pistol! Eu preciso de uma SMG, bro. Eu também. M4 não tenho. Fiz assim. Eu não sei como é que... Sabes o Martin da nossa sala, né? Uhum. O gajo comprou o Travis Scott. Eu sei que... Ia, mano, eu odeio aquela skin. É, Scott. É, o Travis Scott. Bosta, Scott. Exato, eu estou na 86 já. Já tenho 100 vibes. Olha, boa, uma famas. Mesmo que eu estava à procura. O Scar! Está mais caro, Rodrigo. É só evoluir a famas para. Para verde e estou feliz. Para verde, para roxo, estou feliz. Agora só falta encontrar a porcaria da sub. É, diz lá, mano. SMG. Something, mano, aonde? Pera! Eu também já estou a apanhar 500 de madeira. Daqui a bocado faço outro challenge. Pera, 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 pera. Ai, preciso usar uma tigaleza. Onde é que é? Acho que aqui não há. Onde é que está o XP azul, meu? Diz-me, please. Achas? Não, Rodrigo. Eu só encontro pistols e mais pistols. Eu já tenho uma. Em autoridade, se calhar há uma SMG, não? Já, por isso é que eu estou a ir para lá. Uhum. Ah, o parça foi mais inteligente que tu. Continuou a construir para cima. Oh, não, não. Ninguém vai me destruir por baixo. Está aqui uma, tá aí a trileza, vai.
Sei. Ei, eu estou mais avançado que o parça, bro. E olha que eu também usei o mesmo que ele, fogo. A sério, é ganda burro. Usar a asa delta para demorar mais tempo. Eu fico estar 72. Boa. Eu fico para ir 86 mesmo. Com todas as missões, eu estou a falar. Ah, eu fico para aqui, tires. Amanhã fico já tire 87. Fico para aí 91, 92, 93. Não estou a falar com estas missões 14 mil. Estas. Ah, bomba, subo! Estas missões 14 mil, Diogo, fica a gente. Ah! Tire. Sim, eu hoje passo para 86. Fico na 86. Até ao final da temporada já estou bem muito avançado mesmo. Eu fico 82, porque eu já estou na metade do 71. Fazer uma eliminação com SMG. Mano, preciso só de um de match de madeira. Se achares, sube depois de ir. Ok, mas cuidado. Tem gás na tiro. Isso é uma sniper, seu filho da mãe. Ah, é silenciada. Caga. Ah, que é sniper, que é sniper. Não, está aqui uma gaja que ia me roubando. Eu não preciso, não tenho challenge de sniper. Já está aí essa sniper. Nova champ. Estou com nova champ. Eu também. Oh, sub! Toma, Rodrigo, estou a levar para ti. Não, quem é que está aqui? Vem cá rápido, Rodrigo. Bro, onde é que tu estás? Bem, acertei. Rápido, vem aqui abaixo. Dropa. Dropa. Mano, podes já... Vamos ter que jogar com ele? Quem? Entrou alguém no grupo, sabes disso? E saiu. Não. Saiu. Ah, saiu. Mete privado. Só me apareceu agora que saiu. Mete privado para ninguém entrar. Boa. Ainda preciso fazer alguém, eliminar alguém com a SMG. Tu tens sorte, elimina, eu não, dá 300 de dano. 300 de tiro. Como assim 300 de dano? Então? Morreu. SMG na mão e mira e depois só spam. Como usar SMG? Pega SMG na mão e depois só spam. Só spam. Kikli, tem madeira o suficiente já para challenge. Essa na mão. Ainda me falta eliminar 3 oponentes e assim passo já quase para 87. A não ser que consiga concluir os desafios de moral. Vai para 87? Quase. Meu. Pois. Não, com as missões da semana. Hoje? Sim, ah, sim. 90 e tal. 90 e tal. O turno não se fosse bem, agora. Está mais avançado que eu, só te digo isso. Então 87 para aí. Não. 87 para aí. 80. As missões também não te dão assim tanto. Ainda depois já as missões 14 mil? Não, sou muito ruim da nova pump. Depois eu gasto uma tática. 14 mil, Diogo. Ah, já. Yeah, não existe. Se fizeres uma cada dia, até olha que dá resultado. Eu vou fazer logo todas no dia. Ah, então não dá resultado isso dos 14 mil. Dá, né? Mas... Olá, gajo! Depois bora BHE Private. Tenho que treinar ainda com a nova pump. Eu era para treinar quando fomos... Pois vamos o quê? Sniper. O BHE. Ultimate. Ah, aquele pump. Yeah. Ai, eu preciso treinar com a nova pump, meu. Então só vais morrer.
Mas depois de fazer as nossas missões, tá? Yeah. Ainda eu só fiz uma kill. Nesta partida. Só vou, eu vou acabar esta partida e já. Olha a senhorinha Spacey da Bess que eu matei. Filha da mãe para a Spacey. Spacey da Bess. Será que bitch aqui não? Onde é que há gás? Fiz a missão de pistol. Agora para a pistol, logo falta a SMG e a M4. Eu posso te dar a minha SMG, já não estou a utilizá-la. Eu tenho, não lembras como deste. Ah, pois é. Mano, já somos 53, mano. Não sei se consigo fazer challenge. Preciso de iluminar mais dois, nem sequer dá. Olha-me isso. Os gajos estão camuflados. Os gajos estão a campinha nos arbustos. 23, 23, 26. Alguém laser aqui um gajo que está em cima do gajo. Vou dar pressure. Pressure! Ah, desculpa. Só sabia que havia alguém a leisá-lo. What? Porquê que eu estou a ouvir pirilampos? Não, estás a brincar comigo, Vendetta. Matei-lhe mesmo. Com os seus próprios vidros, matou-se. Pronto, estou mesmo quase a passar para 87. Amanhã passo para 87 e quase que passo para 88. Não pode, eu já estou a acabar. Já estás a GG. Eu já fiz todos os meus challenges. Muitas vezes que eu vou ter o Arthur Carey. Né. Eu quando tiver vou logo. Arthur Carey desfiladeiro e está feito. E é fazer. Não. É Arthur Carey, Aquaman normal, pode ser. Então por isso mesmo, para ter o Arthur Carey vou logo com o Aquaman. Nem olho para a skin de ser tão nojenta. Só vou mesmo marcar desfiladeiro. Oh, estou a arrebentar aqui. Já estou a matar quase tudo assim. Puto, eu preciso de gajo. Eu estou sem vida, eu sei, mas eu preciso de gajo. Fiz esta missão de 14 mil. Uhum, todas. Pelo menos 90s, bruh. Wombi, look at these 90s, bruh. Wombi. Ok, aqui acabou os 90s. Estou da mesma altura com o inimigo, por isso. Tá bom. Olha a minha skin. Olha a minha skin Bright Bomber. Olha a Bright Bomber da Season 1, bruh. Não é de verão sequer, ainda bem. Morreu com a nova pump. Eu só me volto a matar mais um gajo da SMG. Parece que estou a melhorar de nova pump. Onde é que está o estúpido do barco? Não, quem é que está ao pé de mim? Pensavas que me ias matar, sua burra. Jules. Nem sei quem é que estava comigo, mas de certeza que não era Jules. Ouch! Como é que os gajos também não nos viram, bro? Vendas sexo! Népia! Estou aí, Rodrigo, estou aí. Ah, não estás no mesmo sítio que eu. Volto a dar 100 de dano. De SMG. Desafios rápidos de Mills agora. Queres ir a duplas? Ou queres continuar aqui? Anda só uma dupla e depois vamos aqui treinar com a nova. Espera aí, já volto, só vou lavar a mão que está muito escorrendo. Falando em nova, então já vai Rodrigo, não é preciso irmos ao BHR. Tem grande ilha de treino. O quê? Tem grande ilha de treino. É só arrochar a nova pump. Ah, vais fazer na tua ilha. Não, mas é melhor mesmo ir ao BHR. Não é que eu nunca acho. Sabes que a B está no cofre, não é? Sim, eu sei. Eu acho que ele só meteu uma. Uma quê?
uma nova pan. Não, ele tocou vários baús. Depende se achares lendária, roxa, verde. Eu não importo ficar com uma branca. Eu tenho que experimentar. Só vale nova pump? Yeah, tenho que experimentar. Só mesmo, só nova pump, minis e nada. Mano, o Calão hoje de manhã também parece que é burro, mano. Para fazer um challenge da toca de cinjão. Para fazer o challenge da toca do gato, eu digo, ah, cai aqui, que é mais seguro e depois vamos para a toca do gato. É por ti, ah, tá, eu só cai no monte de capa, morre. Para matar um gajo da SMG. Oh, Diogo, eu só disse para irmos para matar só um gajo da SMG. This is the best thing. Se achas uma CFM, uma CMV, give me the SMG. E se encontrar duas, então melhor. É melhor sair do H. E eu digo que é correr. Não. Fica agora aqui em cima a dançar. Meu, ajuda-me. Please, eu não quero estar com estes motherfucking goodness bots. Lembra-me esta traíra. Sei lá o que é que ela praia está aqui a fazer. Feita estúpida. Lembra-me, se essa estúpida traíra sai daí ou traíra? Ai, eu ia ficar à frente da traíra. Porque? Depois queres jogar. Já não ia jogar com a Bia. Oh, coisa. Ah, bora depois. Já te ia esquecer. É. Hoje vais arranjar mais outra, né, Diogo? Eu acho que ela não é Bia. Ou é? Tenho que ver. Diogo, hoje vais arranjar mais outra. Não, chega. Já, eu tenho que sentir tal amigo, já nem sei quem é quem. Por ter ficado bem da temporada. Olha, já estou aqui em fazenda, tá? Por isso não podes desistir, eu se avanço não consigo. Ainda mais vou-me no chat. Não dá, meu! Não dá! Eu vou mesmo aqui para bobinas, é o máximo. Olha, meu chat. Ah, foi para fazenda! Espera, mano, o gajo está-me a alisar no ar, estou a 24, pra, graças a esse filho de uma ganda. Lupa! Lona! Isso! Como é que o gajo laser-me? Oh, pensava que tinha se matado. Oh. Sorry, bro. Não. Sorry, bro. SMG. Vai, desfaixa-te lá. O gajo está aqui. Eu sou assertivo e vinha rápido enquanto o gajo não descobre onde é que eu estou. Eu tenho pai porque eu tenho SMG. Oh. Mas ele está aí mesmo em bobinas. Não, está aqui onde eu estou. Toque lá. Dá-se a abrir os baús. Pelo menos estou 93. Sim, eu acho que ela está assim. Sério? Eu só dei aquela travadinha. É o passo dela! É o passo dela! Tu para mim estavas a recarregar. Nantes, bro! Nantes é noob! Noob? Fogo! Quase tias morrendo! Bera, tu gastas toda a munição ou estás só a brincar? Olha a minha vida. Olha ela, olha ela. A assassina de cúmplice. Ah, ficou a conta, 109, mas já fiz a missão. Já quiquei da partida. Vamos lá, BG. Luca de... Só vale nova pump, não vale nem Scar, nem... Só nova pump e minis. Mini, sim, em vez de cura é boa OP, porque é cura infinita, então é minis. Minis só dá para curar 50. Minis. Mas mete privado, tá? Que não. Com outras pessoas, esquece lá, ainda estão lá, já roubaram a nova pump e eu fico logo bravo. É que fico mesmo bravo. Isso é de crush. Pera aí, só que vi. Botei. Timing! Eu vou clipar isto, espera. Please, oh, é pique.